A Netflix não costuma se meter em eleições em país nenhum do mundo, e no Brasil não vai ser diferente. O que não significa que a plataforma de streaming não acompanha com atenção as eleições de 2022 no Brasil. E eu explico por quê. A princípio, o serviço de streaming mais popular do Brasil deixou claro que estava em cima do muro sobre as eleições, principalmente porque o líder das pesquisas, Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, já influenciou muito em conteúdo original na época que ele foi presidente, criando leis de incentivo a conteúdo original brasileiro para a TV fechada, em que passou a ter cotas obrigatórias de conteúdo nacional para uma TV fechada poder funcionar. E o medo disso acontecer no streaming pesava um pouco a plataforma, Netflix no caso, a pender para continuar tudo do jeito que está com o governo Bolsonaro, que não influenciou nisso. Acontece que a crise chegou para a Netflix, ela perdeu 200 mil assinantes, muitos deles no Brasil só no último trimestre, e a empresa mandou cortar custo no mundo todo. Muitas produções, muitos produtos já aprovados vão ser revistos, não se sabe nem se vão ser refeitos, se serão filmados, se serão exibidos, mas os executivos brasileiros já mandaram um recado para o chefão da Netflix lá dos Estados Unidos. Segura um pouco no Brasil, porque é possível produzir tudo sim no Brasil, como estava previsto a partir de 2023. Qual a grande aposta? A Netflix acredita que o Brasil vai ter uma cambalhota no fomento cultural a partir do ano que vem. Por quê? Pesquisas internas encomendadas pelos executivos da Netflix no Brasil indicam uma vitória com relativa tranquilidade de Lula do PT. E com isso, a política de incentivo fiscal, Lei Rouanet, outras leis que vêm incentivando a cultura brasileira, como a Lei Aldir Blanc, deve voltar a funcionar com mais peso. Inclusive, essa é a aposta das produtoras que tiveram produções barradas nas leis de fomento e não conseguiram levar adiante porque não tiveram incentivos fiscais. Com isso, a Netflix Brasil aposta na vitória do governo Lula para as eleições de 2022. Lula deve sair vitorioso, segundo pesquisa da Netflix, e numa grande mudança no futuro governo Lula, apostando que é possível manter todo o conteúdo original brasileiro como já estava previsto, dentro do corte que a Netflix exigiu. Por quê? Porque os Estados Unidos não vai ter que tirar dinheiro do bolso para poder produzir séries e filmes brasileiros como era planejado. Parte disso vai vir de leis de incentivos fiscais diretamente para as produtoras, não para a plataforma de streaming. Então, nesse momento, Netflix aposta numa vitória do governo Lula para as eleições de 2022. O que você acha disso? Deixa a sua opinião.